Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva. Hoje eu tô aqui para trazer um tutorial da música Pra Sempre, tá? Do Ministério Aviva, ok? Bom, já havia gravado esse tutorial uns anos atrás, só que eu, na época, só gravei a introdução, né? E aí hoje eu quero mostrar aqui, além da introdução, uma forma de fazer um dedilhado para você poder completar um pouco mais essa música, tá bom? Antes da gente, então, aí partir pro tutorial. Não se esqueça de se inscrever no canal, tá? Ativar o sininho e deixar o seu like aí. Comenta abaixo aí, tá bom? Qual é a sua maior dificuldade no teclado? Eu gostaria de conhecer um pouco da sua dificuldade, tá bom? Hoje vamos falar aqui de dedilhado e de introdução. Vamos lá então? Bom, essa música ela tem aqui basicamente quatro acordes, tá? Sol maior, vai ter, vamos lá, o Sol maior, beleza? Ré maior, Lá menor e Dó. E aí na outra parte eu acho que entra o Mi menor, a gente vai falando aqui no decorrer da música. A introdução, ela vai trabalhar em cima desses quatro acordes, então. Sol. Aí depois vai vir Ré. Lá menor e Dó maior. Deixa eu aumentar um pouquinho o teclado. Como que vai ser feita essa introdução aqui? Você vai ter duas maneiras, tá? A maneira mais simples e a maneira um pouco mais enfeitada, tá? A maneira mais simples, mão esquerda você vai fazer só aqui, ó, tônica e quinta ou oitavado, tá? Vai depender aí da forma que você toca. E você vai fazer aqui, ó. Beleza? Fá sustenido, sol com a mão direita, si. E aí, na hora de cair no acorde de Ré, a mão direita cai no Fá sustenido. Beleza? Para o próximo acorde, que é Lá menor, você vai fazer a mesma ideia. Fá sustenido, Sol, Si, tá? E a gente vai cair no Mi. Ok? Aí tem essa frase, né? Taran, taran, no finalzinho, tá? Vamos fazer devagarzinho aqui uma vez, facilitado, depois a gente dá uma completada, tá bom? Bem devagarzinho, né? Beleza. Aí repete. Aí para finalizar faz Ré Sol para começar a cantar a música, tá bom? Bom, como é uma introdução muito fácil, eu vou tentar passar aqui de uma forma um pouquinho mais cheia, tá? Normalmente aqui se usa piano mais pad, mas eu estou usando só um piano aqui para ficar bem mais fácil de visualizar. Como que você pode fazer? Você pode fazer assim, ó. Tá vendo, ó? Mão esquerda, você pode fazer oitavado ou não, tá? Tanto faz, tá? Então, ó, Sol com sétima maior e Sol, beleza? Para quem não toca com a mão esquerda oitavada, pode ser aqui fechado, ó, mesma coisa, tá? Isso aqui não é Si menor com baixinho em Sol, tá? Vigia na terra dos viventes. Isso aqui é Sol com sétima maior, tá? Então, ó. Até porque não existe Si menor com baixinho em Sol, né? Vamos de novo, ó. Beleza? Então, ó. Bem devagarzinho pra vocês verem, ó. Ok. Aí pode ser com o dedinho mesmo aqui, ó. Cai no Ré aqui, ó. Viu? Ficou mais completo, tá? Por que que eu falo para você, aluno do curso, estudar os acordes tanto abertos aqui na mão esquerda, mão direita, quanto fechados? É porque dependendo da sonoridade que você quer alcançar, você vai precisar ou fechar ou abrir o acorde. Esse aqui é um exemplo, ó. Ó o Ré. Porque a melodia ficou na ponta, tá vendo? Vamos pro próximo acorde. O Lá menor, mesma coisa, você vai poder abrir ou fechar, ou aqui, tá? Eu vou deixar sempre fechado, ó.
Ah, pode ser, ó. Ou você pode fazer aqui também, ó. Tá? E aí vai cair no dó. Ok. Vou fazer uma vez bem devagarzinho. Vamos lá? Eu até tirei a terça aqui, ó, tá? Para vocês não confundir. Vamos lá. Beleza. Aí repete. Viram como é que eu fiz o dó? Tá? Aí faz ré, sol, tá? Começou a música. Exatamente é essa forma aqui, ó. Aí a mão esquerda vai depender. Ou você pode fazer aqui ou aqui. Fica a sua escolha. Beleza? Feito isso, começa a música. Eu vou ter que ler a letra. Eu sei tocar e não sei a letra, né? Pra vocês verem, né? Aí, ó. O universo chora ré. Tá? É, pra esses worships aqui, às vezes é legal você fazer só tônica e terça aqui, tá? Então, ó. Sol. O universo, tá? Pode ser aqui ou aqui, né? Chora, ré, tá? O sol se apagou, mi menor, tá vendo? Ali estava morto, agora dó. O Salvador cai no sol novamente. Seu sangue derramou, ré. Cadê? Ih, já errei. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou. Mi menor, o peso do pecado, meu Senhor. Já comecei a errar tudo. Dó, ele levou. Aí vai para a introdução de novo. Já já a gente fala de dedilhado, tá? Viram? Mesma ideia, tá? Como essa música, ela começa bem na moralzinha, tá? Isso vai ser uma regra. Todo mundo vai tocar ela bem na moral, ó. Aí, o que que acontece? Você vai começar lá mais na moral, né? Aí a partir da terra, cadê? A guerra começou. Ih, meu Deus, a terra estremeceu. Deixa eu pegar a letra aqui, gente. A terra estremeceu, é que a gente vai começar efetivamente uma ideia de dedilhado mais voltada aqui para o worship, tá? E aí eu vou passar umas manhas para vocês aqui. Vamos lá. O que que vocês podem fazer para trazer uma ideia mais worship aqui, tá? Para essa música. Provavelmente vocês vão estar usando pad. Pode ser pad contínuo ou piano e pad, tanto faz, tá? Vocês vão fazer o quê? Vão entrar na terça dos acordes, ó. Mão direita, vocês vão trabalhar terço oitavado, ó. Tá vendo? Sol, tá? É o universo. Chora no ré, você vem para cá, ó. Tá vendo o ré que eu fiz? Poderia fazer aqui, tá vendo? Ou aqui, tá? A mão esquerda é o de menos nessa hora. Foca na mão direita. Então, ó. Tá vendo aí? O universo chora. Cadê a letra? O sol se apagou, tá? Vocês estão vendo que minha mão direita, prestem atenção nisso, hein? Tá? Eu não passo isso sempre aqui no YouTube. Está fazendo a terça do acorde oitavada, tá vendo? Esse aqui é o som que às vezes você ouve o worship e você quer tocar igual e não consegue, tá? É isso aqui que falta, tá? Então vamos lá, ó. Começa em sol, ó. O universo chora, o sol se apagou,
Cadê a letra? Ali estava morto o Salvador. Cai no sol de novo. Tá? Cadê? Seu corpo lá na cruz. Seu sangue derramou. O peso do pecado ele levou. Tá? Beleza. Então passei essa parte para vocês, tá? Não vai ter o dedilhado, vai ser só esse climão, né? Quando chegar na parte A Terra Estremeceu, a gente vai começar a fazer aqui um dedilhado que vai ser aqui, ó. Tá? Pode ser aqui, pode ser, ó. Tanto faz, tá? Vai depender da forma como você toca. Se você toca com acordes fechados, é bom você oitavar e vir pra cá, ó. Passar isso. Se você toca com acordes abertos, vai ser aqui. A terra estremeceu, o sepulcro se abriu. Tá, vou passar as duas formas. Vamos lá. Como que vai funcionar esse dedilhado, tá? Vamos pegar aqui primeiro, tá? Ó, você vai entrar aqui, ó. Um, e. Dois, e. Três, e. 4 e. Tá vendo que entra aqui, ó, as duas notas da ponta, tá? Na mão direita. E aí no E, a nota do meio, tá? 1 e, 2 e, 3 e, 4 e. Beleza, ó. A terra estremeceu. Pro Ré vai ser igual, ó. 1 e, 2 e. 3 e 4 e. Pro Mi menor, mesma coisa. Tá conseguindo pegar, ó? É a mesma regra, tá? Ó. Ok, então vai fazer, ó. A terra estremeceu, o sepulcro se abriu. Deixa eu ver a letra. E nada vem. Será seu grande amor. Beleza, então. Só repassar os acordes Sol, Ré, Mi menor e Dó. Beleza? Agora essa parte, a guerra começou, vai ser Sol com baixo em Si. A guerra... Cadê? Ih, me perdi. Terra estremeceu, sepulcro. Ah, tá. Ó, morte onde está, né? Então é... Ó, morte, onde estás? Então, ó, mesma ideia pro Sol com Si, tá vendo, ó? Tá vendo aí bem o acorde, ó? Pá, bá, pá, bá, pá, bá. Mesma coisa, ó. Tá? Isso aqui é um padrão de dedilhado, tá, ó? Então, ó. Ó, morte, onde está? Cadê o rei ressuscitou? Ele venceu pra sempre. Pra... Pode seguir o mesmo padrão de dedilhado pra outra parte, tá? Pra sempre exaltado é. Pra sempre adorado é. Pra sempre ele vive. Beleza? Ressuscitou. Ok? Beleza. Para quem vai tocar com acorde aberto, e aí, e agora vai aí o meu recado para quem é aluno do curso, tá? A gente obrigatoriamente vai ter que usar encadeamento, tá? Então, assim, você que fica de... Conseguiu pegar a referência? Eu vou tocar até o acorde, ó. Tá? Você que fica disso aqui, ó, reclamando que não consegue tocar com acorde fechado, porque aprendeu, porque meu amigo da minha cidade me ensinou, dançou, tá? Por quê? Porque a ideia de encadeamento, ela vai trabalhar os acordes mais próximos. Então, se você tá aqui, ó, o universo chora, sol se adora, ele dará,
Ó como é que vai ficar, ó. Ó, entrou um dó fechado aqui, ó. Tá? Ó o si menor, o sol com si. É a mistura de acordes abertos com fechados, ó. E aí nessa hora não tem espaço para mimimi, tá? Eu acho que eu vou ser o tecladista politicamente incorreto, né, aqui do YouTube, tá? Porque eu não, gente, não adianta, eu falo, as pessoas não escutam, elas preferem reclamar. E aí eu tenho que falar, eu tenho que mostrar para vocês que reclamar não é o caminho. Vamos lá? Então, para quem quer fazer o acorde aberto aqui, o encadeamento que vai ficar mais bonito, tá? Vai ser isso aqui, ó, no sol, vai ser aqui o sol, tá? E vai fazer, ó. Tá vendo? Então vai ficar, ó. No ré, agora vai vir o problema. A gente vai precisar encadear, tá? Então, o que que vai acontecer? A mão direita, tá vendo? O ré vai ter que começar pelo lá, ó. Tá vendo? Então, a minha mão esquerda tá em ré, ré, ré. Minha mão direita tá ré, lá, ré, fá sustenido, tá? Isso não é ré invertido, tá? Isso aqui é só uma abertura, tá? Então, se você acha que isso aqui é acorde invertido que eu tô tocando, tem um link aí embaixo na descrição aí pra você ser meu aluno e aprender que isso aqui não é acorde invertido, ok? É abertura. Vamos lá? Então, ó, sol. O ré vai ser aqui, ó. Vendo? Isso aqui é ré. Ó, o dedilhado. Novamente, nós vamos abrir o Mi menor. Ele vai vir para cá. Tá vendo? Então, o Mi menor, na minha mão direita, ele vai começar pelo Si, tá? Mesma ideia de dedilhado, ó. Ok? E aí vai vir o Dó. O Dó vai ficar fechado aqui, ó. William, mas por que você está encadeando? Vamos lá. Isso aqui é um assunto que eu bato muito em cima, dentro do curso de teclado online. Por quê? Porque todo tecladista toca encadeando, tecladista mesmo, toca encadeando, tá? Porque você não tem que ficar fazendo saltos. Então, ó, olha a minha mão direita, ela não vai sair do lugar, ó. Porque eu estou encadeando. Então a ideia do encadeamento é aproximar os acordes, tá? E aí, novamente, aquele de reclamar que eu estou usando o dedo errado, que o correto no piano clássico tal é usar 1, 3 e 5, porque não sei quem, não sei. Cai aí, entendeu? Por quê? Como que você vai encadear usando sempre um 3 e 5? Não tem como, entendeu? Então, o correto é usar as duas formas. Usar um 3 e 5, ou como eu faço aqui, 1, 2 e 4. Por quê? Porque na hora de encadear, você vai ter que mudar os dedos, tá bom? Então, vamos lá. Ó. Vou passar bem devagarzinho como é que vai ficar esse encadeamento, tá? Depois, se você quiser entender mais de encadeamento, novamente eu repito, link aí na descrição. Vamos lá, ó. Beleza? O sol, ó, o dedilhado tá aqui. O ré vai ficar aqui. Beleza. Agora o Mi menor vai ficar aqui. O dó aqui. Tanto faz os dedos, tá? Eu uso qualquer um deles. Agora vai vir sol com si. O Ré aqui de novo. Mi menor aqui. E Dó aqui.
que acontece? Eu vou tocar todos esses acordes só segurando. Se você quiser anotar tudo mais, fique à vontade. O Sol vai ficar aqui, tá? Deixa eu tirar aqui a quinta. O Ré vai ficar aqui. O Mi menor aqui. O Dó aqui. O Sol com Si aqui. Beleza? Ré. Mi menor e o Dó, tá? O pra sempre vai ser a mesma ideia. Pra sempre coisa, tá? Aí vai ter aquela parte do cantamos aleluia, né? Só segurar. Aí na parte do cantamos aleluia, eu aconselho vocês a pensar na ideia do worship da terça. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia. O Cordeiro venceu, tá vendo? Que vai ser a mesma sequência: Sol, Ré, Mi menor. Dó, tá? Vamos lá, ó. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Aí vai repetir. Cantamos aleluia. Acho que são 6 vezes, tá? Eu não sei, eu acho que tem um Lá menor em algum lugar aqui. Cantamos aleluia, cantamos aleluia. É isso aqui. Vamos aleluia. Cordeiro venceu, tá vendo? E é uma das vezes vai trocar o Mi menor por Lá menor, tá? Eu vou deixar um link, tá? Eu tocando essa música junto, vai dar para vocês terem uma ideia. Mas assim, pensem sempre, tá? Nessa questão, quando entrar o worship, essa ideia aqui, ó, de oitavar ao invés de fazer acorde cheio, tá? Alguns momentos, é claro, cabe acorde cheio, tá? Daria para colocar mais coisas aqui se eu quisesse enfeitar, né? O universo chora. Tararara, paparara, tá vendo? Mas aí, provavelmente, se eu gravar algo assim, vai ser algo particular, entendeu? E aí depois eu informo vocês, tá? Talvez eu possa até gravar uma aula assim, mas aí já seria uma outra ideia, uma outra proposta. Tá bom, gente? Bom, fica aí na descrição, tá? O link aí para você ser o meu aluno, tá? Agora eu estou aí com um propósito aí de destravar o dedilhado do povo aí, tá bom? Então, assim, se você quer entrar nesse propósito, tá o link na descrição aí, tá? Tô adicionando aulas lá no módulo 1, justamente com o intuito de destravar o dedilhado, tá? E vou criar muito mais aulas nesse intuito e colocar dentro do curso, tá bom? E também os meus tutoriais agora também vão focar mais nessa questão, tá bom? Para você não tocar tão parado, ok? Bom, não esquece então de se inscrever no canal, hein? E comentar aí, não esquece de comentar aí, tá? Qual é a sua dificuldade? Eu quero saber, tá bom? William Silva quer saber qual é a sua dificuldade, tá bom? Um abraço para todos, um abraço para todos os meus alunos do VIP 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá bom? VIP Iniciantes 1, 2, 3 e 4. Para todos vocês aí, Deus abençoe, tá bom? E até o nosso próximo tutorial. Tchau!